Eu sou um major da aeronáutica dos Estados Unidos, mas eu sou europeu e tô falando português. Hollywood e a globalização. Mas antes de eu explicar essa piada muito boba, clica aqui no joinha do vídeo, se inscreve no canal e não deixa de ativar o sininho. Sim, a gente já tem um montão de inscritos e estamos todos muito orgulhosos disso. Mas precisamos que o YouTube entregue para mais e mais pessoas para a gente continuar podendo pagar toda a equipe do canal e também para poder comprar mais e mais filmes para a gente passar gratuitamente aqui para vocês. Essa semana teremos o terceiro filme de Dolph Lundgren no nosso catálogo. O nosso querido ator brucutu dos anos 90. Claro, ele fez um monte de filmes antes e depois, mas só entre 1990 e 99 foram 18 filmes. Isso é tipo 2 por ano dentro da década. Então procura no nosso catálogo os filmes Homens de Guerra, que é um dos nossos top filmes mais vistos do canal, com mais de 4 milhões de assistidas, e o filme Agente Vermelho, que tá quase chegando a 1 milhão de visualizações. Ah, e a gente já fez até uma live sobre a carreira do ator Dolph Lundgren, que você também pode assistir. O link dos dois filmes e da live estão aqui na descrição do vídeo do YouTube. Sem enrolar mais, o filme que estreia amanhã vai ser Conspiração Fatal, de 1999, que conta a história de Jack Holloway, um major da aeronáutica dos Estados Unidos, que é um dos dois únicos caras capaz de pilotar a aeronave chamada Stormcatcher, que inclusive é o nome do filme no original. Traduzindo livremente, seria algo mais ou menos como Apanhador de Tempestades. Bom, esse é um avião supersônico, altamente armado com mísseis e com uma tecnologia futurista e que ainda é capaz de se esconder dos radares. Uma arma extremamente perigosa se cair em mãos erradas. Ou talvez uma arma assim não deveria estar nas mãos de ninguém. O que você acha? Bom, e é exatamente o que acontece. Aparentemente, um grupo terrorista consegue se infiltrar e roubar o Stormcatcher. Só que armaram pro Jack, fazendo ele parecer o culpado dessa conspiração toda. Então ele e seu parceiro e melhor amigo, Capitão Sparks, precisam correr contra o tempo e provar a inocência do nosso protagonista, proteger a família dele que tá sob ameaça, desvendar todo esse mistério e ainda impedir um ataque contra a democracia do país. Quem está por trás desse plano maligno? Será que eles têm um traidor infiltrado? E o final vai te surpreender? Mas só dará pra saber assistindo Conspiração Fatal a partir de amanhã, às 7 da noite. E claro, depois você vai poder rever quantas vezes quiser, porque vai ficar no nosso catálogo. Bom, se você gosta de aeronáutica, cenas de perseguição e guerra aérea, tiroteio em câmera lenta, conspirações militares, esse é o filme pra você. Muito tiro, porrada e bomba, literalmente. Ah, e sobre a piada do início, é simples. Dolph Lundgren é sueco e o filme tá dublado. O personagem é um militar estadunidense. Eu sei, não tem a menor graça. Mas enfim, agora pra gente trocar uma ideia e vocês ajudarem o vídeo a chegar a mais pessoas, escrevam nos comentários, me diz aí se já viram os outros dois filmes dele que a gente tem no catálogo, se curtem filmes nessa temática desse filme de amanhã, e a gente se vê na segunda-feira no EBA News com as notícias mais quentes do mundo do cinema. Até!